Fala galerinha, todos sob controle com vocês, vamos para a parte 24 do nosso detonado. Estávamos ontem fugindo da polícia. E vamos continuar fugindo da polícia. Ah, eu não chego lá, chego. Acho que chego. Ai, vai logo. Sam, I got you. Just jump. Vai lá, eu passando o lugar. The chimney. Come on. Coming. Front gate. Got it. Don't think so. Let's be careful anyway. Yeah. Hmm. Agora. Go slow. Okay. Nathan, you alright? Puta, sério mesmo? Vai. Corre, peida. This way. We can lose him. Vai, moleque, vai. Sério mesmo? Stop, goddammit! Heck, this way! Go, go, go! What? Ah, não, não. E agora pra onde que eu vou? Olha o cara aqui, mano. Ó, oh, tem mais cara aqui. Ah. Fui burro. E agora pro que lado que é? Sai, sai. Sai. Ali, ó. Vamos, Sam. Você tá brincando comigo? Sai. Ô, oh, cacetada, corre, porra. Vamos, vamos, vamos. Ainda bem que tem cachorro aqui. Vai, vai, vai. Dá pra você me ajudar, não? Ah, tomei tiro. Eu vou atirar em criança. Aí, Corre. Hold on tight. I'd say we're clear, but we catch our breath for a second. Lady. Hey, man, you listen to me. That wasn't our fault back there. I mean, that lady, she was sick. I mean, it's okay to feel bad, but there was nothing we could do about it. So what are we gonna do now? I can't go back to the orphanage. We can't go back to your job. Then we don't. Sure. No, I'm serious. We get as far away from this place as we possibly can. Yeah? And how long till the cops find us? Well, I think they'll be looking for Nathan and Samuel Morgan. Yeah, that's us. What if it wasn't? Nathan, back at that mansion, you knew just as much about that stuff as that poor old lady.
always felt that we were destined for something great. But until tonight, I didn't know what that meant. But this, Mom's unfinished work, this is our chance to restart our lives with brand new identities. What are you talking about? Well, I know some guys. Pretty good at forging papers, too. Now, as for our new name, Mom believed that Sir Francis Drake had heirs. Who's to say he didn't? You're serious, aren't you? Nathan, we were meant for this. And I promise, you and me together, we're gonna go far. So what do you say? Nathan Drake? Everything changed after that. You know, we became explorers, adventurers, mostly thieves. Ow. Okay, just hold still. You know, for a while it felt like, you know, if we weren't taking turns going to jail, it was because we were in jail together. And, you know, after I lost him, after I thought I lost him. You didn't want to bring him back up again. Something like that. That's it. Now you know everything. With you, I doubt that that's everything. But it's a lot. Love to know what you're thinking. I'm thinking that you're lucky that I found you when I did. Yeah. I'm glad you didn't lose a limb or anything. It would have been a royal pain getting you out of here. How did you, find me anyway? Oh, you know, easy. Just follow the sound of gunfire. No, I mean, how did you... Também, né? Pouco barulho. Get here. Oh, of course. Come in, Sully. Hey, darling. How's he doing? Oh, you know, he's banged up, but he's alive. Par for the course. Now we just need to rescue the other Drake. What do you mean? I'll let Nate tell you. Hey, pal. Glad you could join us. Yeah, I wouldn't miss it. So what happened to Sam? Rafe's got him. Shit. You know where they are? Yeah. They're headed to the northern side of the island. See if you can find a place to set down over there. Once we get Sam, we're gonna need to get out of here pretty quick. Copy that. Hey, what about the treasure? Get it. We don't need it. But Alcazar... No, there is no Alcazar. It's all bullshit. Wait, you mean the depth, the escape? Yeah, Sam made it all up. What an asshole, right? Look, I'll fill you in on everything when I see you, okay? Yeah, I can't wait. But you two be safe down there. You know us. Treja. Thanks. Sure? No, I mean, thanks for saving me. Again. I almost didn't this time. Right. Come on. I got us a ride. So, we're headed to the northern side of the island? Yeah, New Devon. It's home to the founders of Libertalia. Vamos lá, vamos procurar alguma coisa. Treasure's probably there. Just need to save Sam before they find it. Holy crap. Good thing I didn't go over. Cachoeira. Yeah,
I know, I was just checking the waterfall. Rolar aqui pra tirar a sujeira. Que eu tô cheio de nhaca, hein? É sangue com terra, com bosta de passarinho. Que tem aqui? Tem nada, vamos pra lá então. Vamos pra lá. Vamos para lá. Aí eu e a Helena de novo, olha que chique. Up there. Tem alguma coisa lá. From your shoreline friends. You slid all the way down from there? Yeah, it was the quickest way to get down to you. Now we just gotta figure out another way back. É, viu? E se eu empurrar você ali em cima? Como é que faz? Yeah. No meio do mato aqui. Só estamos nós. So, have you been here long? On the island? A few hours now. Did you see the colony? I did. From the air. Pretty incredible, right? I didn't get the full tour. I was a little preoccupied with finding you. Right. Mas agora eu vou lá aqui. Tesouro, tesouro. So, did Sully fill you in on the deal with this place? Yep. Henry Avery, 400 million, 12 founders, hundreds of colonists. Something like that. Yeah, that just about covers it. Had some time to kill on the flight over. Mais barro. Wow. Is that an elevator? A casa na árvore. I swear, Avery recruited the best engineers of his time. He must have used it to move supplies upriver. Yeah, that's a fair bet. Caramba, olha aquilo ali. Dá pra ver a sombra da árvore, que provavelmente não tá o sol. Tá lá, ó. Dá pra ver a sombra da árvore no esburrifo da água da cachoeira, rapaz. Caramba, hein. Não brincaram mesmo em serviço, hein? Provavelmente seja aqui. Nate, look, there's an opening up there. Achei um lugar aqui, ó. Eita porra, vai primeiro então. Você não contava que eu tivesse um esqueci o nome disso. Pirão, pisos, pistão, pinhão. There's your car. Pão. Just need to get up there. Well, what do you think? Which way? Ihu. Água, água, água. Uma coisa certa nesse jogo, você nunca vai ficar seco por muito tempo. Não tem nada embaixo da cachoeira aqui? Ah, refreshing. Não. Gotta be something around here. Ali, eu acho que não é ali, né? Tem a escada ali, ó. Here we go. Aqui, ó. I can boost you up there. Great. Eita porra. Se cair, eu vou sair daqui. Sorry. Hey, do you think there's another way up? Hey, I see a path up here. É agora. Opa.
Ah, ali já vi já. Tá, mas aqui eu não consigo pular. Vou precisar de alguma coisa. See if you can find something I can use. Yep. Achei aqui. Hey, I found something. Hold on. Achou? Eu acho que eu encontrei também. Olha só. Não dá. Thanks. Acho que eu vou ter que puxar. Não consegui empurrar isso aqui embaixo d'água, né? Então. Então chega lá o gancho. Esse é daqui mesmo, então. E aí, ganchinho? Fuck. Puta, sério? Força, força. Puxa, Drake, puxa. Aqui, ó. Não, that doesn't work. Ah, não vai dar, não. Ah, já entendi já. Maybe use the crate to get to that fallen tree over there. Crate, tree. Got it. Aí. E agora? Olha ali, aqui mesmo, então, aqui, ó. Whoa. Eita ferro! Hey, nice jump! Not bad, right? Way to go, Nate. Piss a girl like that off. Idiot. Chegando também. Come on, I'll meet you around. Lógico, né? Tá zoando, cara. I'm okay. Sort of. Everything's under control. See if you can get back up here. Mais uma machada, vai. Yeah, vai. Roger that. Acho que ele agarra aqui, né? Isso. Over here. Chegando, calma aí. Só desvia um pouquinho do caminho. Can you find a way out of there? Looks like a dead end. Well, maybe the elevator still works. I doubt it. 300 years old. Been exposed to the weather, and who knows if it got ever works. Oh, look, it works. Caramba, isso aqui. Going up? Ah, é lógico, né? Comigo vai quebrar. Next floor, men's Peraí, você é esmagado ali. It's kind of incredible. Jinxed it. Ali. You know, I'll just meet you at the top, I guess. Tem um tesouro por aqui, tesouro da mamãe. Não tem nenhum tesouro da mamãe aqui. Opa, opa. Será que dá pra pular ali? Acho que dá, hein? Ah, não dá. Tem que subir aqui primeiro, não tem como. Ah, ele não vai pular, chefe. Aí. Aqui agora. Ah. Pera aí, essas conversinhas aí. Ah não, mano, sério?
Virou o cara lá. Nice moves, hon. Nothing to it. Now then, which way is it? Valeu de novo. It'll be easier to spot from higher ground. Right. Good idea. This whole thing is powered by the water wheel down there. It's quite a feat for a bunch of pirates. Aqui, ó, achei. Ai, ali não tem nada. Ignora, vá. Ah, não vou ignorar, não consigo, cara. É mais forte do que eu. Por aqui não entra, velho. Então é por lá mesmo. Ó, tem um lugar pra subir aqui, ó. Ah, foi até mais rápido. Getting some exercise, at least, right? Aqui, ó. Look, shoreline. They found your car. Technically, it's but the sniper. So, let's get it back. Não me morrer com um tiro de novo? Aí que tá, mano. Sério mesmo que eu tenho que fazer isso? O cara tá apontando pra cá já, mano. Ali vai escorregar, cara. Eu vou parar dentro d'água ali, ó. Eu vou ter que subir ali e entrar no mato ali, atrás daquela viga ali, é isso? Ai, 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 ai. Ah, se foda então, vamos. Aqui, eu acho que ele não... Eu acho que ele não me vê aqui. Se eu subir aqui, ele vai me ver. Tem alguém me vendo, na verdade. Puta, o cara ali, velho. Puta. Ah, o cara tá me vendo já, fodeu. Hã? Puta, a mina é mais ninja que eu. Marca tudo esses caras aí, vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Tem uns sete caras aqui. Que legal. O problema é aquele sniper lá, cara. Aquele sniper vai me encher o saco, hein. Ai, ai, tanto fodido aqui. Se eu matar aquele sniper lá, já tá sossegado. Que outra arma que eu tô? Apesar que eu acho que dá pra subir aqui. Eu acho que dá pra subir aqui, ó. Beleza. Que outra arma que eu tô? Nenhuma. Legal, legal. Vai apertar de costa lá. Virou pra cá agora. Apontou pra cá de novo. Ah, mano. Na hora que ele apontar pra lá é a hora de ir, hein. Aí, foda-se. O esquema é pegar o sniper primeiro. Se eu pegar o cara que tá com a sniper, eu posso pegar a sniper dele. Nossa, que mentira! O cara tá olhando pra... Hang on. Hã? No way I imagined that. Sério?
Ah, mano. Puta, o cara me viu. Olha o sniper aqui. Aí, ó. Viu?